Fala, minha rapaziada, como é que são vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley. Dessa vez vou mostrar pra vocês que o cantor Charlie Silva lançou sua nova música de trabalho, o seu mais novo CD. Bem, vou mostrar pra vocês que o cantor Túlio Milionário fez algo inesperado e inusitado em show e também falar do cantor Josué Bondifaixa. Mas antes de ir ao assunto, eu gostaria de pedir pra você que tá chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso humilde canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. A primeira notícia que eu vou mostrar para vocês é envolvendo o cantor Charlie Silva. Ele acabou de lançar o seu mais novo CD e sua nova música de trabalho que se chama Tô Pagando Pra Ver. Eu vou deixar um trechinho da nova música dele, como eu falei para vocês anteriormente, e vou deixar o link aqui na descrição para vocês ir lá no canal dele, dar essa velha conferida, porque ele lançou essa música no Piseiro e está muito top, com certeza você vai gostar. Enfim, eu vou deixar um trechinho da música aqui para vocês. Ação, eu tô é pagando pra ver como é que vai ser a sua vida daqui pra frente, com ele na sua cama e comigo na sua mente. Pois é, rapaziada, essa é a nova música de Charlie Silva. Ela, como eu falei pra vocês, ela está disponível em todas as plataformas digitais. Deixa aqui embaixo no comentário o que é que vocês acharam desse novo lançamento aí do cantor no Piseiro. Vocês gostaram, não gostaram? Vale a pena ressaltar que ele tá apostando agora no movimento, já que o Piseiro aí vem ganhando, digamos que todo o Brasil já ganhou. Então, assim, eu gostei pra caramba desse lançamento e eu espero que vocês gostem também, como eu tinha citado. Eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês ir lá e dar aquela velha conferida. E a outra notícia que eu vou mostrar aqui pra vocês é envolvendo o cantor Túlio Milionário. Tinha um cara que estava vendendo doces, cigarros, etc. em seu show, e ele acabou que comprou tudo, velho, e mandou o cara distribuir para as pessoas que estavam presentes no evento, e no final ele foi lá e deu R$1.000 ao vendedor. E essa notícia está repercutindo pra caramba nas redes sociais, inclusive eu postei isso lá no meu Instagram e viralizou pra caramba, por isso também eu resolvi mostrar aqui pra vocês. Pega o meu aí. Agora vamos passar, passar também a lanterna. Tá vendido pelo Rio de Janeiro. Tá pago, eu quero até um fio, viu? Por mil, na tanto. Pois é, rapaziada, muito top isso, velho. Gostei demais de ver essa atitude aí de Túlio Milionário. Ah, mas Emerson, vai fazer e por que filmar? Cara, Túlio Milionário, tudo que ele faz no show, ele filma. Enquanto o cara que beija duas, três mulheres no show, ele filma, imagine isso aí. Mas enfim, deixa aqui embaixo no comentário o que é que vocês acharam aí dessa atitude de Túlio Milionário. Vocês gostaram, não gostaram? Deixa aí pro seu comentário, ele é super importante. A outra notícia que eu resolvi mostrar pra vocês é envolvendo o cantor Josué Bondifaixa. Como vocês sabem, ele estourou com a música Deixa Eu Falar Pra Você, ele que faz parte ali da Pax Entretenimento, que foi o escritório aí que revelou Zé Vaqueiro. Ele compartilhou em suas redes sociais que uma das suas novas conquistas, onde segundo mesmo já conseguiu comprar uma casa própria, conseguiu comprar uma casa para sua mãe e agora conseguiu comprar um carro. E lá nas suas redes sociais ele fez uma publicação com a seguinte legenda: para todos que sabem de onde eu vim, vendendo CDs em ônibus coletivo, vendendo CDs de bar em bar em estacionamentos de caminhão, muitas vezes sem teto e sem alimento do dia. Hoje venho dizer que minha vitória está completa. Por quê, Josué? Com o fruto do meu trabalho, eu comprei uma casa para minha mãe, comprei uma casa para mim e hoje consegui realizar mais um sonho. Comprei meu primeiro carro com meu suor. Disse a Deus que queria comprar à vista para mostrar que a honra e glória é toda de Deus. E ele realizou mais uma vez. Obrigado, meu Deus, por tua misericórdia. Obrigado, meu primo e amigo e irmão, por acreditar em mim quando nem eu mesmo acreditava. Kaique Pax, devo tudo isso a Deus e segundo a você, que foi o mentor e articulador de tudo isso de bom que vem acontecendo na minha vida. Só gratidão, meu Deus. Foi isso aí que Josué Bonifácio acabou compartilhando lá no seu Instagram, que foi um carro, como eu mostrei pra vocês anteriormente. Que Deus abençoe grandemente a vida dele, que ele consiga fazer muito mais sucesso. Pois é, rapaziada, essa foi notícia rápida pra vocês.
vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, é só deixar aqui embaixo nos comentários sua opinião sobre essas três notícias. Um abraço e espero vocês a qualquer momento. Tamo junto.